Sabe quem está aí ao seu lado? É o meu amigo, Natanael. Sim. Em quem não há falsidade. Como é que é? O homem muitas vezes é desonesto. E Israel começou com Jacó. Um pouco falso, não é? Sim. Mas uma das melhores coisas em você é que você é um verdadeiro israelita, em quem não há engano. O que você disse sobre mim? O que é isso? De onde me conhece? Eu já te conhecia antes do Felipe te chamar para vir e ver. Não olhe para ele, olhe para mim. Quando você estava no seu pior momento e estava sozinho, eu não escondi de ti o meu rosto. Eu vi você debaixo da figueira. Mestre, Aí está. tu és o Filho de Deus. O Rei de Israel.